Miles! Quem? Acordado? Não. Então, eu virei à noite e criei um aplicativo pro seu traje novo. O Treco tem um SO personalizado bem doido, algo que eu nunca vi. E aí eu analisei com um desmontador pra fazer engenharia reversa da arquitetura do plugin e... Ai, você tá dormindo de novo, não é? Miles! Acordei! Acordei! Já tá quase compilado. Valeu. Pronto para o meu aplicativo? Tô, cara. Vamos testar. Tô conectado ao seu sistema. Partiu testar esse lance. Beleza. Retomando tudo o que você vê. Como que você não vive gorfando? Muito treino. É, deslize para a esquerda. Esse é o Amigo da Vizinhança 1.0. Nele as pessoas pedem ajuda direto para você e denunciam crimes em andamento. Boa interface. Valeu. Ah, olha, alguém fez um pedido. Por que que não vai? O pedido veio de um tal de Aaron Davis. Peraí, quê? Que eu marquei aqui, cara. O tio? Ele sabe que você é o Spider-Man? Não! Deve ser coincidência. Eu vou pra estação de metrô. O que tá acontecendo? Olá. Quer ajuda? Eu sou o Spider-Man, aliás. É, eu sei. Eu sou o Aaron Davis. Eu acho que alguém tá mexendo nos sensores. Recebi dados errados do retransmissor desde o Grand Central. Estou indo. Pera! Pera! Oi? Cadê o outro Spider-Man? Ah, ele tá de férias. Mas relaxa, eu dou conta. Olha a Avengers ali, ó. Tá na cara que ele não me reconheceu. Oh, ele tá ligando pelo aplicativo? É o tio Aaron. Esqueci de falar. Teve uma invasão aqui do lado ontem à noite no Roxxon Plaza. O grupo chama Underground. Eu vi eles na minha estação hoje de manhã. Underground. Você sabe mais alguma coisa sobre eles? Eles se acham uma máfia jovem. Faz um tempo que existem, mas agora eles têm uma nova liderança. Tinkerer. Tinkerer. Valeu pela pista. Então, é... Você liga muito pro Spider? Pra pedir ajuda? Eu não tinha como entrar em contato antes do aplicativo. Mas eu te vi derrotando o Rhino no jornal ontem à noite. Achei que você era o cara certo pra ligar. Ah, legal. Faz tempo que você trabalha no metrô? Não, eu comecei no ano passado, depois que meu irmão... Enfim, eu tava tentando mudar umas coisas e achei que esse emprego era um bom começo. Dar zica nos trens no meu expediente não vai pegar bem pra mim. Bom, quando a gente arrumar eles, você pode falar pro seu chefe que você foi proativo usando o app Spider-Man Amigo da Vizinhança. Eu vou fazer isso. Boa sorte com os sensores. Filho tartaruga. É lá em cima. É longe ainda. Ah,
É aqui, ó. Os sensores ali. Pera aí, tem alguma coisa aqui de... Nossa, tem um monte de fio nesse aqui. Deve ser isso que tá ferrando o sinal. Pra onde vão esses cabos? Tem que entrar alguma coisa aqui. Pera. Ah não, né, velho? Os retransmissores estão bloqueados por alguma coisa. Que tecnologia doida. Odeio fazer isso, mas... Os sensores voltaram. O que você fez? Eu cuidei de quem estava mexendo neles. E não é que ele deixou uns brinquedinhos para trás? Aí... Mais tarde eu te ligo. Nossa. Deve dar pra usar isso pra fazer os holodrones que o Pete criou. É. Dá mais não? A tecnologia tem uma radiofrequência única. Será que dá pra rastrear? Ah, parece que tem mais um monte disso espalhado pela cidade. Atividades. Bora. No caso, eu aumentei esse, né? Aqui é o... Aumenta o alcance do dano. Isso aqui. Dobra a duração do tempo que vem no inimigo, né? Isso que é bom. Eu vou aumentando devagar, cara. Testar os novos holodrones. R1. Fica só pra distrair. Cara, tem holograma. Cuidado. Desequilibre ele. Ô, Underground. A gente tem que parar de se trombar, hein? Ah, era. Ele tá zerando a gente. Isso é seu? Beleza. Espero que os trens estejam funcionando. Já era aqui. Alô? E aí, senhor Davis? Ficou melhor agora? Peguei um sinal, mas os trens não estão nos trilhos. Deve ter rolado algo no pátio. O Underground estava zoando seus sensores. Eu acho que... A Roxxon usa o metrô para transportar no Form? A Roxxon? O sistema do metrô foi feito para transportar gente, não carga. Mas essa linha foi atualizada quando o Roxxon Plaza chegou. Então pode ser que usem ela na surdina. Eu vou investigar isso. É, então, você falou do seu irmão. Você tem mais parentes?
Faz tempo que eu não vejo eles. Eu tive que mudar umas coisas, tipo aceitar esse emprego. Mas sinto falta deles, do meu sobrinho. A gente fazia música juntos. Bom, talvez você possa ver ele de novo agora. Eles, sua família. Tomara, garoto. Eu tenho que ir. Atrás do underground. Tchau. O underground tá destruindo tudo. Acho que eu venço eles sem fazer barulho. R3. Vamos a gente entrar e sair rápido. Essas coisas levam tempo, cara. Que barulho foi esse? E agora? Não! Tem que pensar mais rápido, hein? P seguro. Tem que pensar mais rápido, eu levei um cagaço. Não olha pra mim. Agora. Boa hora pra testar o visor do Pete. Boa. Agora posso rastrear eles. E agora? Perigo. Eu tenho que fazer o que aqui mesmo, mano? Espaletes no chão. Aqui. Rápido! Antes que a polícia chegue! A equipe do Grand Central foi atacada pelo novo Spider-Man. Vamos lá, pessoal! Ah, não, né, cara? Ah, não. Vitória pro Spider-Man. Já era. Você acha que esse plano vai dar certo? Se não funcionar, Tinker, bola outro plano. Alguém tá nos neutralizando! Comecem a luz! Sei que ouvi alguma coisa. Melhor aí! Acabou pra você. Se não dá conta, você é um verdadeiro Spider-Man! Não pode ser a gente! Não sozinho! Vai lá, tenta! Olha o que eu percebi! Vocês querem pegar o uniforme! Tô certo? Bom, é rápido primeiro. Ah, vai, pegou ainda, velho. Já era aqui. Tem a L1 ainda? Foi o último. Hora de colocar os trens em circulação. E agora? Os controles devem estar no escritório. Tinker. O tio disse que é quem lidera eles. E é ele, né? Deve ser ele, né? Caramba! Eles destruíram os controles. E agora? Eu vou ter que pôr os trens nos trilhos na mão. Ou com a teia, né? Aquela plataforma pode ser útil. Virar a plataforma, puxar os trens com as teias. Deve funcionar. Como é que eu faço? Deu certo.
Quase lá. E agora? Tem que ir lá pra cima, pra direita. Tenho que ficar na frente dele. Ah. Ficou bom. Agora os outros. Cadê os outros? O Underground procurou as remessas de Nuforme e aí zicou o metrô. Eles estão querendo impedir o Nuforme de chegar na cidade? Será? Tenho que mover outro trem, igual o primeiro. Não, até aqui, mas... Fazer ficar no chão. Esperar até chegar no chão. Eu devia falar com ele, como Miles. Eu não entendi. O que rolou entre eles deve ter sido bem sério. Isso! Beleza, mais um. Aquele. E agora? Aquele perpendicular aos trilhos seria bom. E, ah, tem que girar de novo, né? Porra! Tenho que puxar aquele que tá no chão. Colocar na plataforma. Entendi. Ah, é aquele ali que tá falando. Você tem que puxar pra trás ou não? Ah, é esse, né, cara? Tem que puxar ele pra trás. Entendi. Afilhei três vagões na frente do túnel. Ah, então entendi. Só tem que puxar aquele ali, ó. E agora? E agora? Agora precisam de energia. Quebraram os controles daqui também, mas não o gerador. Ah, posso usar isso para alimentar os trens. Eu acho. Minhas teias são condutoras. E aí, blusão, meu... Aí dentro. L2, era o que aqui mesmo, que é? Segura L2, R1, né? Segura L2 e R1, que... Entendi. Entendi, foi isso aqui, cara. Ó, mirar, beleza. Aí pressione R1 para disparar teias de ligação.
A. É pra dar energia, né? Anda, metrôzinho infalível de Nova York. Isso! Oi, senhor Davis. Mudou alguma coisa aí? Os painéis ligaram feito mágica. Mandou bem, garoto. Que bom que eu ajudei. Se rolar outra coisa, manda mensagem pelo aplicativo. Pera aí. Eu tenho uma coisinha pra você. Não é muito mais. Pra mim? É o mínimo que posso fazer pelo cara que salvou o meu emprego. Legal, legal. Vou voltar agora. E agora? Pra ir lá de novo? Ah, meu. Oi, Miles. Cheguei na Europa. Vamos estar saindo o seu primeiro dia sozinho. Legal. Descobri uma conspiração no meu bairro. Clássico. Já tem um plano? Me virando com o que tem pra hoje. A marca de um verdadeiro Spider-Man. Bom, se precisar, é só me ligar. Eu vou ter que cruzar o oceano, mas tudo bem. Pode deixar. Ah, valeu pelo presente. É demais. Você merece. Ah, a MJ tá me chamando. Esse aqui. Tchau. Tem alguma coisa pra cá, né? Aqui, né? Underground já não precisa. Já era, né? Mano, consertar o metrô fez o aplicativo bombar! Você recebeu um monte de pedidos. Tipo, esse é o do Theo. Esse cara é o melhor. Eu vou dar uma olhada nisso, agora que a cidade inteira conta comigo. Nosso aplicativo é o mais popular em Nova York agora. Confere ele assim que se acabar de ajudar o seu tio. Ele não sabe que você é você, né? Eu quase dei uns foras, mas mantive o disfarce. Eu vou checar o aplicativo assim que eu acabar aqui. Tchau! Caralho! O outro Homem-Aranha era mais rápido, né? Assim, nas teias pra ir com a. Vou ligar pra Finn quando acabar de ajudar o tio. Cara, esse negócio de rastrear aí é uma paia. Eu tô quase chegando. Vem logo, Spider-Man. O Underground tá aqui. Estão colocando bombas nos trilhos. Bombas? É sério? Não devem ter curtido os seus reparos. Eu vou chegar o mais rápido possível. Aguenta firme e não vai lá pra fora. Ah, não, vai. É o seu filho. Como esses caras estão me batendo? Tenta levantar. Eles vão explodir ali inteiro. Ah! Porra, macho. Poxa.
funcionem. Beleza, as bombas já eram. Agora os caras. Ah, velho, sério que eu apertei, mano? Caramba, velho! O cara errou ainda. Tem mais nos trilhos superiores. Eu cuido delas. Espalhe-se e proteja a arma. Ah, não, né, velho? Pera! Ah, velho. Caralho, o bicho é forte, viu, mano? Quem pegou em mim, pegou. Sério? Fala, cara. Tom. Já era. Acabou aqui. Já era. Foi, né? Mandou bem, garoto. Os trens voltaram. O underground já era. Bom trabalho. Tá no horário do filme. Já. O próximo trem chegará em 5 minutos. Por favor, apartem-se durante a chegada. O underground estragou meu traje. Agora vou ter que remendar. Ixi, tem isso ainda? Ai, tem isso ainda. O que é isso aqui? Ó, tem esse ainda, né? Ó, tá uma paia aqui. Isso aqui. Se eu quiser, já posso. Esse aqui eu já posso, né? Ó, é. Opa, é. Vamos por enquanto com esse aqui, né? Por que que não melhorou o traje? O traje ainda tá feiozão ainda. Hã? Você tá bem, senhor Davis? Sim, graças a você. Ah, olha. Pega isso.
Um ano de passe de metrô pra você. Valeu. Eu acertei o nome? Como você... Não, tá bom, tenho que ir. Caralho, já sabia. Eu fiquei desconfiado quando vi as notícias ontem. Eu vi seus golpes naqueles fugitivos. E você se esquivava direto. Era como jogar basquete no parque com você e seu pai. Você era rápido. E tá mais agora. Relaxa. Não falo pra sua mãe. Promete. Prometo. Olha só. Se seu pai te visse agora... Eu acho que ele ia surtar. Ele ia surtar, com certeza. Você tá assumindo o lugar do outro Spider-Man? Não. Como eu falei, ele só tá de férias. Certo. E ele te deixou no comando. É. É muita coisa pra alguém da sua idade. Eu dou conta. Tomara. Mas escuta, quando precisar de ajuda, me chama. Tô aqui. Tá bom? Tá. Valeu, tio. O tio dele no filme lá, no desenho lá, é o Gatuno, né? Quem falou que o aplicativo tá bombando? Ai, ai, me fazer o que agora aqui? E um ponto de habilidade, peraí. O que é? Os inimigos a todo lado, por vendo, são atirados contra outros casos da vida. Isso aqui não dá, não, velho. Aqui. Aumenta o alcance do soco. Mas isso não dá, né? Deu certo. A cidade precisa de um Spider-Man. Eu vou patrulhar um pouco. Padrões, bora lá. Parece que roubaram a mercearia do Theo. Tomara que eu possa ajudar. E onde é? É aqui, ó. Pertinho. Spider-Man! Oi, eu tô aqui. Quê? Não você, meu gato, com o nome do Spider-Man real. Entrou um monte de babaca aqui e me roubaram. Acho que levaram o Spider-Man. Que droga! Você viu pra onde foram? Ouvi eles dizendo que iam pra subestação de energia. É aqui perto. Eu acho eles, e o seu gato. Claro, garoto. Como achar melhor? Traz o Spider. Por que esses caras foram para uma central elétrica? O próximo trem chegará, hein? É ali que eu entro. Gank, eu preciso de ajuda. Roubaram a mercearia do Theo e foram para a central elétrica perto de lá. Estranho. Eu tô 100% atento, olhando sua transmissão ao vivo. E agora? Ah, é igual aquele lá, né? Ó, do outro lá do 1, né? Que tá o pai dele, né? Estão atirando nos transformadores. Ah, vai ser para quando estiver por cima do inimigo para executá-lo. Tá, não? Já era. Se a gente apagar mais de um, vai atrasar bastante a polícia. Ah, nunca participei de um plano desses. Porque você só trabalha coisa pequena. Esse tipo de serviço é pra coisa. Ah, não, velho. Oxi, vai, mano. Liga pro chefe. Fala que o Spider-Man tá aqui. Foram vocês que roubaram o hotel? Cadê o Spider-Man? Cadê o Spider-Man? Caralho, tá puto, hein? Peguei ele! Vem aqui! Caralho,
Já era, cadê o gato, mano? A emissão dessa estação caiu pra 64%. Tenta achar uma reserva. No caso, tem que vir aqui, né? Ali é um quadrado. Muito boa a ideia dos sistemas reservas. Você é bom nesse lance de herói. Nem, eu só tô assistindo. Só tenho que achar o gato do Theo. O gato do Theo. Spider-Man! Peraí, peraí! O Spider-Man desceu pelo poço do elevador. Segurar, é? Ah, é o R1, né? Eu vou te salvar, Spider-Man. Ah! Oxe! L2 para se pendurar no teto. Vai, cara! Ah. É aqui, né? Ou não? É não? Aqui, para. E agora pra ir pra lá? Ah, ó, o gato. Gato do Theo. Ai, cara de concha. Acho que eu sei o que esses caras querem. Tem um banco nessa quadra. Sem energia, não tem segurança. Então, se voltar... Como é que eu pego o cara? Vamos parar o crime. Ah, mas é o quadrado, né? Eu tava apertando triângulo, né? Ah, velho, sério? Tá bom, tá bom. Vamos focar. Ele não dá conta de todo mundo. Sério, mano? Ah, sabia que era ele. Você não vai acabar. Sofreu sozinho isso aqui. Toma isso, impostor. Cuidado, ele tá voando. Porra! Traz o Peter Parker pra baixo. Faz o quê? O Peter Parker? Ah, sabe o nome do cara, mano? Quer sofrer sozinho esse bicho aqui. Gostou disso, moleque? Toma essa! Já foi, hein? Foi não? Ah, era pra ser o triângulo com quadrado pra matar. Era pra aproveitar e pegar o gato lá, né, mano? Tá voltando, né? Ei, mano, tô perdido, mano. Se não tiver um negócio. Mano, de quanta gente precisa pra zoar uma central elétrica? Caralho. Ah, velho, não. Era pra ser ali, ó. Eu conheço ele. Para de se mexer. É sério. Quem planejou o assalto ao banco? Atacando! Saiu da frente! Chão! Tá muito escuro, né, mano? Já era. Já era, não. Sistemas reservas. Vai, já tá levando o shot. Tudo bem, bola pra frente. Tenho que achar o gerador principal e torcer pra ter conserto. Onde? Esses caras não param de falar do chefe deles. Quem será que é? Cara, tem muita gente que quer roubar banco. Perguntar não ofende. É que?
o disjuntor principal. Eu tenho que derrotar esses caras e descobrir como arrumar isso. Tem alguém perto de mim aqui? Alguém tá tentando desfazer o nosso trampo. Ai, meu pelo. É, mas toda vez ele vence. Nem todas. Tem o Spider-Man. Mais uma vitória pro Spider-Man. Sim, parece que quem planejou o roubo conhece o Spider-Man. E não gosta muito dele. Deve ser o outro Spider-Man. Eu não tenho tantos inimigos assim. Ai. Mui amigo, hein? Isso é melhor que a prisão, com certeza. Ah, velho, sacanagem, né? Eu pensei que era pra ir pra lá, mano. Caramba, por que tá sempre tão frio? Perigo. Que isso? Perigo. Odeio o inverno de Nova York. Faz dias que não sinto meus dedos. Já era. O inverno tá pior do que o do ano passado. Ouviram? Acho que isso é melhor que trampar de camelô, pelo menos. Só tem esses malditos ratos aqui. É a voz do Rick, né? Rick Morty, né? Acho que não era nada. Esse lugar fede. Ah, velho. Ah. Pode esquecer. Eu vou partir pra cima. Eu vou acabar com você. Aí, volta aqui pra baixo. Você não tinha pegado ele, não? Fala, X! Só se tocou na boca, mano. Mas acabou, não? Era aqui, né? Não rolou. Sem energia na placa. Preciso de um gerador. Então é aqui. E agora? Ah, tem que seguir, né? Ali, vai lá em cima. Tá aí. Acostumado com Coffee Dush, eu fico apertando o L3 direto pra ver se ele corre mais rápido. O gerador tá ligado, mas acho que não tá conectado. Ah, velho, sério, não tá? Ali, ó. Ah, tem que usar a telha, né? Pra... A telha. A telha é outra coisa. Pera. A conexão tá boa. Ela foi. A energia tem que ser redirecionada. Hora de ligar o disjuntor. E se passa... O barulho foi esse. Por que que ele não pegou? Não poisou, cara. Olha o gato, mano. O cara pegou o gato do Thelma. Spider-Man. Olha o berro do gato. Então você curte tesourar o papo dos outros? Ah! Não tenho mais life! Não tenho mais life, não! Ah! Ixi, mano, o negócio aqui tá... Ah, velho, não dá, velho, não tinha mais nem life, mano. Eu vacilo muito. Então você curte tesourar o papo dos outros? É igual aquele lá, né, ó. Receba. Me conta quem planejou o assalto ao banco. Me dá o gato e eu deixo você ir. Demorou? Não! Não deixe ele sair daqui! Vai me seguir daí? Ah, velho, não de novo, cara! Leia, mano.
tá é doido, mano. Ah, velho, pera aí que eu tô esquecendo o negócio, ó, mano. Pera. Pera aí, macho. Pera, mano. Cara, eu tô vacilando o negócio aqui, mano. Vou acabar com você, moleque. Pera, mano. Eu tinha um negócio da teia pra trocar de teia. Qual é? Eu esqueci. Aí dá pra me botar dois robozinhos pra me ajudar, mano. Não é aqui, cara. É esse aqui, ó. Pronto. Então você pode tesourar o papo dos outros. Me conta quem planejou o assalto ao banco, me dá o gato e eu deixo você ir. Demorou? Não! Não deixe ele sair daqui! Hora de aprender uma lição! Foi você que pediu! Se afastem! Ah, cão de linho! Não dá, né? Ah, velho. Só ele dá dois murros, o cara morre, mano. Calma. Irmão, desculpa aí. Primeira vez jogando, cara. Calma. Então você curte tesourar o papo dos outros? Me conta quem planejou o assalto ao banco, me dá o gato e eu deixo você ir. Demorou? Não! Não deixe ele sair daqui! Já tá morto! Vamos lá, gente! Quem é o chefe? Eu vou descobrir uma hora ou outra! Você acha que assusta a gente? Ele é 10 vezes pior! Você não tem nada melhor pra fazer, não! Caralho, doido! Pegou ainda! Como assim seu chefe é pior? Eu tô te deixando quase sem dente! Era no gordão, cara. Era no gordão, mano. Pegou, cara, ainda, cara. Pode marcar. Tem uma coisa pra você. É outro gordão? É dois, cara. É dois. Falta só ele. Já era. Até que enfim, né? Pelo amor de Deus. Agora o disjuntor. Olha o gatinho do Theo. Gato do Theo. Vambora, Spider-Man. Macho, puxa essa alavanca, pelo amor de Deus. Energia restaurada, assalto evitado e Spider-Man gato salvo. Dia de sucesso. Eu vou postar no app SMAV sobre esses caras e o chefe deles. Talvez apareçam pistas sobre com quem estamos lidando. Depois eu te chamo. Olha só,
Aí, Theo, tenho uma surpresa pra você. É mesmo? Qual? Spider-Man! Você teve uma aventura? Oh, você quase matou o papai do coração. Foi, sim, foi. Ah, como foi? Bom trabalho, outro Spider-Man. Obrigado. Uhum. De nada. Pelo ponto. Alguma pista sobre o chefe dos ladrões de gato? Eu tô investigando umas tretas que podem estar relacionadas. Roubos na área comercial do Harlem e algo que rolou no Festa Norte. Eu posto no aplicativo quando eu souber mais. Boa. Valeu, mano. Há trajes ou modificações disponíveis para comprar. Miles, a gente ainda vai se ver hoje? Você não mandou uma mensagem? É, foi mal. Eu fiquei ocupado com umas coisas, mas eu tô livre agora. Onde? Boa, na 78 com a West End. Na 78? Perto do Centro de Ciências? Por que lá? Você vai ver, não se atrasa. Na 78 com a West End. Acho que lá eu vou saber o motivo. Cadê? É aquele ali, né? Falou um saco de traje. Ganhei um ponto de habilidade. Mas o que? Aumenta a chance de obter munição para dispositivos. Esse aqui. Ataque após uma ser perfeita causando 50 danos. Dá mais. Não. Oi, filho. Eu só queria dizer que o meu food truck favorito vai estar no comício hoje à noite. O logo dele tem um giro gigante. Valeu pela dica. Ah, mãe, deixa eu te perguntar. Como você sabe tudo que tá rolando no Harlem? Você conhece o Underground? Sim. Eles estão vandalizando as propriedades da Roxxon. E eu acho que eles têm recrutado jovens do bairro. Por quê? Eles não tentaram te incluir no grupo deles, né? Não. O tio Aaron me contou sobre eles. Eu encontrei com ele na estação de metrô perto de casa. Sabia que ele tá trabalhando lá? Não. Olha, eu não quero você perto dele, hein? Chamar influência, viu? Estou errado, não tinha neto, não. Vamos ver como eu posso te ajudar, amigão. Não é que não? Oi, cara. Seu carro sumiu? Sim, e eu saí de um plantão duplo. Eu vim pegar meu carro, mas sumiu. Eu volto em 12 horas. E eu só quero ir pra casa dormir. Eu posso fazer isso. Você tá com um controlezinho? O treco que faz barulhinho? Tenho, tá aqui. Maravilha. Logo eu encontro o carro. E agora? Beleza. Eu posso rastrear o sinal do controle pra achar o carro. Roubaram o carro de um paramédico em pleno inverno. Que frieza, cara. Literal e figurativa. Tá pra cá, vamos.
Caramba, aqui tem cara de desmanche. Certeza que o carro tá aqui. É aqui, será? Ô, galera, vocês roubaram o carro de um paramédico que fez turno duplo. Pô, aí é sacanagem. Tá tentando fazer eu me sentir mal pra ignorar o seu crime? Pô, o carro não pode roubar sozinhos, né? Alguém tem que fazer isso. Não é assim que a banda toca. Caramba, velho. Vamos brigar, Spider-Man. Isso aqui já era, tá tudo chegar. Oh, mas o golpe dele tira muito life, dude. Tu é doido, mano. Uhá! Toma essa! Ah não, velho! Vacilei, mano. Cadê o cara, mano? Ah, não, né, velho? Ah, não, velho. Ah, não, eu quero pegar esse cara aqui, velho, agora. Você é meu! Mas tudo que eu faço isso aqui não dá certo, ó, mano. Vamos brincar. Não! Aí, cara, que esse bicho tá me perturbando, ó, mano. Já era pros ladrões. Agora é usar a chave pra achar o carro. Oi, achei seu carro. Vou te mandar o endereço. Que demais! A polícia finalmente apareceu. Vou ver se me dão uma carona até aí. Já era. Obrigado, Spider-Man. Vou recomendar seu app pra todo mundo. Depois que eu dormi um pouco. Que bom que eu ajudei. Ganhei um ponto de experiência, não? Desculpa, não era pra desligar. É, então, você sabia que o tio Aaron trabalha no metrô agora? Não. Olha, eu não quero você perto dele. De novo? Mas você e o pai nunca disseram porque... Trajes. Alguma coisa. É isso daqui. Por que que tá todo queimado, cara, hein? Não tem como eu ajeitar ele, não. Se não, como agitar ele, não? Olha, está tudo queimado.
Não, macho, ela... Pô, velho, isso aqui eu... Durante uma varredura, marca os inimigos atrás das paredes e os mantém assim enquanto o modo furtivo estiver... Pronto, isso aqui eu pego. Agora isso daqui, cara... Ó... Diminui o dano de ataques corpo a corpo. Ataques após... Não, eu quero isso aqui mesmo. E meio andamento, aonde? Alô, Miles? Eu disse que eu não quero você perto do tio Aaron. Mas você e o papai nunca disseram porque vocês não me deixavam mais ver ele. Ele ia na nossa casa o tempo todo. Cuida da sua vida, pirralho! Caralho, doido! Não tem um life, velho. Pede um dia pra mexer com a gente! Me dá essa cama! Isso acaba agora, Spider-Man! Eu gostei dele mesmo! Ah! O morro aqui eu vacilo, mano. Você não é o Spider-Man real. Tá um. Tá, é. Ou vão jogar videogame. Que já era, né? Ou tem que fazer mais alguma coisa aqui? A polícia cuida disso. Será que meu pai se sentia assim depois de um caso? Então, bem aqui, ó. Oi, desculpa. Eu falei que você e o meu pai nunca disseram porque eu não podia mais ver o tio Aaron. Espera um segundo. Desculpa, querido. A gente ainda tá organizando tudo. Tudo bem. Vai salvar o mundo com o voto da galera, mãe. Já te disse que você é o meu filho favorito. E ela tem mais? Te amo. Tchau. Valeu pelo susto, parceiro. Ó, tem aqui dentro, né? Ah, meu Deus! Como é que eu passo aqui? É aqui, né, não? De armas aí perto. Cuidado, usuário anônimo. Crime em andamento. Pera aí, cara. Ah, pera aí. Isso aqui é igual aquele do Kratos, né? Que eu usaria isso? Obrigada por trabalhar no Natal, Spider-Man. Dia de Natal é o melhor. Tem meio andamento, bem aqui. Eu vou fazer só ele e aí eu vou deixar pra amanhã o resto. Já tá tarde. Amanhã eu trabalhar bem cedinho, mas tá. Essa venda de armas deve ser limpa. Não faz! Ui, levou só um. Ah, velho! É bem menor que o outro cara. Cuida da sua vida, pirralho! Fica parado, droga! Você não é tão forte assim! Tom! Porra! Já era. Épico. Mais um tráfico de armas impedido. Eu sou demais.
Ai, ai. Grava sozinho, grava, mano. Melhor ir embora antes que a polícia chegue. Não são Spider-Fans.